Fina boneca. Não tenho foto. Eu tenho vídeo. Oiê, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Jéssica e hoje eu trago para vocês comprinhas para o lar da Shopee. E assim, pessoal, eu resolvi trazer aqui pro canal, né, um vídeo de comprinhas para o lar de cama posta. Então vai ter muitas coisinhas, né, para fazer cama posta aqui nesse vídeo. Mas já vou adiantando para vocês que se você ainda não é inscrito no canal, aproveita e já se inscreve agora, que eu vou trazer também o segundo vídeo que tem mais coisinhas que eu comprei para chegar ainda. Então, se você não quer perder, já aproveita, se inscreve aqui agora no canal e também, claro, ativa o sininho de notificações para quando eu trazer esse novo vídeo aqui pro canal, o YouTube te avisar. Meus amores, eu não quero ser chata, mas eu quero, por favorzinho, pedir aqui no comecinho, porque senão vocês acabam esquecendo. Deixa o seu like aí pra mim, por favorzinho, isso me ajuda demais e não vai custar nadinha pra você. Ele fará com que o meu vídeo alcance mais pessoas aqui no YouTube. Então, por favorzinho, de todo o meu coração, deixa o seu like aí pra mim que eu vou ficar muito agradecida, tá bom? E é isso, né, meus amores? Bora começar. Eu espero muito que vocês gostem, mas como eu vou saber se vocês gostaram ou não, só vão começar, né? Então bora começar. E olha, gente, já vou começar aqui com coisa bonita e fofinha. Comprei capas de almofadas por lá. Gente, é a coisa mais linda, mais maravilhosa. E eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Eu espero que vocês gostem também. Mas elas são lindas, gente. Eu comprei especificamente, né, para fazer cama posta. E eu vou mostrar agora uma a uma pra vocês. E vamos começar aqui, ops, com a capinha da palavra gratidão. Gente, olha que capa de almofada mais linda. Vieram quatro capas, eu vou passar aqui, né, uma a uma pra vocês. Mas deixa eu falar pra vocês, né, da capa, do tecido em si. Tem um tecido bem gostosinho, gente, super bom. Dá pra ver, né, que é um tecido de qualidade. A estampa dela também eu achei que veio bem forte. Foi bem impresso, tudo certinho. E também aqui, né, na lateral tem o zíper. Então, é uma capa de almofada que vem com o zíper. Eu, particularmente, gosto bastante disso. Prefiro, né, já aconteceu de eu comprar capa de almofada, que é tipo porta-travesseiro, que não faz o fecho ali com o zíper. E pra almofada, eu prefiro que seja assim, né, gente? É bem melhor com o zíper. Então, gente, eu super recomendo essas capas de almofadas pra vocês. Eu comprei dessa cor, desse estilo, nesse modelo. Mas se você quer, né, outras cores, outros modelos, tem várias estampas por lá, gente, tem de monte mesmo. Então tem pra todos os gostos. E agora, né, vou mostrar aqui pra vocês, pra finalizar, as outras três capas, né, que são estampas diferentes, pra vocês verem aí comigo. E essa segunda capa aqui, gente, tem várias cores nela, o que dá pra você brincar bastante ali na hora de fazer a sua cama posta. Tem o preto, tem o cinza, tem o rosa, tem o branco, então são várias opções. E eu achei linda a estampa dela, maravilhosa. Bom, gente, do meu gosto, né, eu amei, achei lindona, e bora mostrar aqui a outra capinha pra vocês. E olha, gente, a outra que eu tenho aqui é essa toda preta com bolinhas cor-de-rosas. Eu achei super fofinha, super meiga e acho que dá pra montar uma cama posta super linda. E é isso, né? Bora mostrar agora a última capinha aqui pra vocês. E por último, mas claro que não menos importante, até porque ela é linda, é essa daqui, gente, muito maravilhosa a estampa dela. Achei linda demais. E estou aí, né, super ansiosa pra fazer a minha cama posta. Mas, gente, tem enchimento de almofada pra chegar, tem nozinho pra chegar. Então tem muita coisa pra me mostrar pra vocês no próximo vídeo. Tô mostrando aqui, né, o que já chegou por enquanto. Mas eu vou trazer aqui pra vocês, né, uma parte 2 desses produtinhos que estão para chegar. Já foram comprados, mas estou apenas aguardando eles chegarem aqui em casa pra mim também gravar vídeo pra vocês. Ai, claro, antes que eu me esqueça, deixa eu contar o valor pra vocês. Foram 4 capas de almofadas por R$32,90. Eu achei que foi um valor aí bem considerável, super acessível, porque elas são maravilhosas, gente. Realmente é um tecido de qualidade, é algo que você vê aí que vai durar um bom tempo. Então eu achei que valeu cada centavinho investido nessas capas. E bora mostrar pra vocês o segundo produtinho que eu tenho aqui. Essa daqui também é uma capa de almofada, porém eu adquiri ela na promoção Relâmpago, então eu peguei um preço bem baratinho nela. Só que tem aquele detalhe, na promoção Relâmpago a gente consegue comprar no máximo, do máximo, 2 itens, né? Comprando ali de 2 celulares. Então eu consegui comprar apenas uma dela. Cheirosa, gente, tá com perfume isso aqui.
Mas enfim, deixa eu falar da capa da almofada, gente. Eu achei ela linda. Não fica atrás, né, em relação à qualidade. Eu achei impecável também. E como as outras, também tem o fecho aqui em zíper. O tecido dela é muito bom. Claro que é diferente do tecido da outra. Esse daqui eu não sei dizer pra vocês, mas é um tecido mais grossinho. O outro é estilo um cetim, digamos assim. E esse daqui, né, já é um tecido mais grossinho, mas que também é muito bom. E apenas, né, o que eu fiquei triste nessa aqui é que eu consegui comprar apenas uma dela, gente. Eu queria comprar pelo menos 4. Mas já dá pra colocar aí na cama, né, fazer uma cama posta também, que eu estou nessa vibe agora, gente. Quero deixar a minha cama arrumadinha. E é isso, né? Gostei dessa capa de almofada, mas como eu peguei ela na promoção Relâmpago, eu paguei apenas R$1,99 nela e achei que, claro, com certeza valeu a pena. E a nota dela aí é 10 de 10, aprovadíssima. Oh, gente linda, agora eu vou mostrar pra vocês mais um produtinho para cama posta, claro. Gente, comprei por lá 2 porta-travesseiros. E esses porta-travesseiros têm várias opções de cores por lá. Mas eu optei aí, né, por pegar na cor cinza. Gente, esse daqui eu não tinha nem aberto ainda. Só tinha tirado do pacotinho mesmo. Então estou vendo agora aqui com vocês. Mas está totalmente de acordo com o que eu estava esperando. Vem 2 unidades. E na parte de trás, ó, ela fecha assim, não tem zíper, nada. Mas ok, porque eu já tinha visto isso antes de comprar. E, gente, eu achei bonitinha, viu? Achei um tecido bom, as costuras veio tudo certinho, bem costuradinha. Não tem nenhum pedaço faltando aqui. Então, posso dizer para vocês que está aprovado. E é isso, né, meus amores? É porta-travesseiro. As 2 são iguais, tá? É a mesma coisinha. Deixa eu ver também se a outra não tem nenhum defeitinho, né? Pra já contar pra vocês. Mas, graças a Deus, não veio tudo certo. Então, meus amores, eu estou aí bem satisfeita. Bem costuradinha, costura retinha. Não tem nada de costura torta aqui, não. Amei esse parzinho, né, de porta-travesseiro. Comprei os 2 por R$16,90. Então, cada um saiu aí em média de R$8,45. O que eu achei que foi bem vantajoso, achei que valeu a pena. E é isso, né? Eu espero que vocês tenham gostado também. Mas comenta aí pra mim, quero saber a opinião de vocês, que ela é muito importante, viu? E bora pro próximo! E o próximo que eu tenho pra mostrar aqui pra vocês, gente, eu já comprei desse lençol por lá, já teve vídeo aqui no canal, e por isso, claro, né, eu voltei a comprar por lá, por já conhecer a qualidade dele, saber que é um material incrível. E claro, para quem não viu ainda, né, o outro vídeo que eu mostrei esse lençol, vou deixar um card aí em cima, pra depois você assistir esse vídeo também. Então, pessoinhas, esse lençol aqui é aquele que eu já mostrei pra vocês, que eu já comprei por lá, e que o elástico é muito, muito, muito bom, gente, super reforçado. O tecido dele é impecável, eu amei. Agora eu comprei na cor cinza, eu já tinha comprado lá na cor marrom e na cor branquinho, e agora eu comprei esse cinza. E, gente, posso dizer pra vocês que novamente estou encantada, né? Já esperava essa qualidade, porque eu já tinha comprado desse por lá. E, gente, nada melhor, né, de quando a gente compra e já sabe o que vai vir. Sinceramente, é tudo de bom, né? É verdade. E esse lençol aqui, como vocês já sabem, né, ele vem avulso, não vem as fronhas, não vem o sobrelençol, mas ele é muito bom mesmo. Paguei nele R$34,99. Já comprei mais um por lá, gente. Não vou contar a cor aqui pra vocês, vou deixar de segredo, porque eu sou uma mulher misteriosa. Mentira! Quem vê, pensa, né? Mas enfim, gente, não vou contar, vou deixar de segredinho, viu? Vou fazer esse misterinho aí, inclusive vou fazer uma jogada, gente. Comenta aí embaixo qual é a cor do lençol que você acha que eu comprei e que eu vou trazer no próximo vídeo de comprinhas para o lar. Vamos ver, né, gente, fazer um teste aí, vai que alguém acerta. E o lençol lindo, perfeito, maravilhoso. Chuchu, beleza. E a próxima comprinha, gente, que eu fiz por lá é dessa saia box. Na cor preta, ó, como vocês podem ver, é muito bonita, gente. O tecido dele é bem bom. Olha aqui, é todo de elástico, super bonita, bem grandona. Mas eu gostei do tecido dela, viu? O elástico dela aqui em cima é bem reforçadinho, tudo tranquilo. A costura também, ops,
A costura também está ok, ó, podem ver, é bem certinho, bem costuradinho, costura retinha, sem problemas nenhum. E eu particularmente, gente, acho que essa saia box deixa a cama super bonita, deixa ali mais bem cuidadinho, né, principalmente pra quem gosta de fazer cama posta. Eu, gente, estou conseguindo, né, voltar a fazer agora, né, ter esses cuidados, porque meu filho tá ficando maiorzinho, não tá mexendo em tudo, então agora eu estou bem animada pra fazer esses tipos de comprinhas por lá. E comprei essa saia box aqui, né? Ela teve o custo de R$10. Comprei na promoção Relâmpago. E tem outras opções de cores por lá, né? Se você não quiser o preto, tem branco, tem vermelho, tem marrom. Gente, é uma infinidade de cores. Mas eu escolhi comprar na cor preta, que era o que eu estava precisando no momento. E é isso, né? Bora pra próxima. Amorzinhos, a outra comprinha que eu tenho pra mostrar aqui pra vocês é uma manta ou peseira, né? Depende de como você quer usar aí na sua casa. Mas ela também serve como uma manta para o sofá. Ou se você preferir, né, você pode colocar ela como peseira da sua cama. Eu, claro, como vocês já sabem, comprei com esse propósito. E essa cor aqui, né, eu comprei ela como cor cinza. Mas chegando aqui pessoalmente, eu achei que ela é um cinza mesclado. Eu queria, gostaria, né, que ela fosse mais cinza. Mas tudo bem, gente, eu acho que ainda dá pra fazer, né, do jeitinho que eu quero. E, gente, essa manta aqui é pesadona. Então significa que realmente ela é bem grande. Lá no site, né, falava que ela tinha 2 metros e pouco, se eu não me engano. E ela é grandona mesmo, viu? Olha, é super grande. Vocês não vão conseguir ver aqui, mas eu vou deixar a metragem certinho aí pra vocês verem. Então, né, se você está vendo esse vídeo e não tem interesse em comprar, né, pra colocar como peseira na sua cama, quer colocar lá no seu sofá, eu também indico pra vocês porque ela é bem grandona. Então vai proteger sim ali boa parte do sofá, né? E como eu sempre falo pra vocês, né, tem várias opções de cores por lá. Eu escolhi nessa cor aqui. E essa manta aqui, gente, eu achei que teve um valor incrível porque eu comprei ela na promoção Relâmpago e paguei apenas R$18,08. E por que que eu digo pra vocês que eu achei que o valor foi incrível? Eu estava vendo ela lá na Shopee já há um bom tempo, mantas assim, né, desse mesmo modelo, e eu não consegui encontrar por menos de R$34,99, R$29,99, então nesse dia, né, eu consegui comprar na promoção Relâmpago e eu achei que o preço foi muito bom, a qualidade aí está impecável, 100% como eu gostaria, e é isso, né, meus amores, eu amei, vou passar o tecido aqui um pouquinho mais de pertinho, né, pra vocês terem noção como que é. Na cama ainda não, porque eu estou esperando chegar, né, os outros produtinhos, mas também eu vou trazer aqui pro canal um vídeo, né, montando a minha cama posta, só com produtinhos da Shopee. Então me aguardem aí, que logo logo também vem esse vídeo aqui pro canal. Gente, viram que eu tô só nas promessas aqui com vocês hoje? Tô prometendo isso, tô prometendo aquilo, mas não se preocupem, viu? Eu vou cumprir todas as coisinhas que eu estou falando aqui pra vocês. É, tá bom. Agora quero mostrar aqui pra vocês uma comprinha que eu fiz por lá. Esse daqui, na verdade, gente, eu vejo que muitas mulheres, né, compram principalmente as manicures, né, para mostrar as unhas ou para vendas de joias, vendas de produtos. Mas eu achei ela muito lindinha, gente. Não sei direito ainda o que eu vou fazer com ela. É uma mantinha, né, um tapetinho de tamanho pequeno. Eu pensei que eu poderia colocar na minha cama de alguma forma. E é isso, né, gente, eu sempre vou inventando umas modas aí. Mas esse tipo de vídeo é bem interessante, né, para quem trabalha com vendas e quer demonstrar os seus produtos, ou para quem faz unhas e quer demonstrar as unhas. São várias infinitas, né, utilidades que tem esse tapetinho aqui, mas, gente, eu não sei direito para o que eu vou utilizar ele. Eu estava fazendo minhas comprinhas por lá para casa e eu vi, gostei e falei, ah, eu vou comprar, gente, para alguma coisa eu vou utilizar, né. Eu paguei nele apenas R$10 e, se eu não me engano, tem nas cores rosa e branco. Eu peguei esse branquinho aqui, né, porque daí eu acho mais fácil pra fazer alguma combinação. E é isso, né, minha gente, esse tapetinho é super gostoso, maciozinho demais. E era a última comprinha que eu tinha pra mostrar aqui pra vocês. Bom, meus amores, chegamos ao fim de mais um vídeo aqui do canal. Mas não fica triste que toda semana tem vídeo novo por aqui. E se você ainda não é inscrito ainda, poxa vida, o que que você tá esperando? Aproveita, viu? Já se inscreve aí no canal, clica com seu dedinho aí, é super rápido. E também aproveitem para ativar o sininho de notificações, o botãozinho fica aí do lado, é super fácil. E dessa forma, toda vez que eu subir um vídeo novo aqui pro canal, o YouTube vai te avisar. E é isso, meus amores, um grande beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!